Aí, tá chegando o final, Matão. Quase. Quase, isso mesmo. É. Mas tem que falar de uma coisa boa aqui, Matão. Isso aqui é umas relíquias que tem aqui em Maringá, viu? Uma mesa maciça. Mesa maciça, você sabe como é que é, né, Matão? É difícil de achar. Não tem fim mais, viu? Dura 100, 200 anos isso aí. E sem essa mesa não tem churrasco. É difícil, viu? Isso aí, tem uma mesa que cabe num lugar pequeno, num lugar maior, sabe? Tem de 1 metro, 2, Pode escolher, 3, né? 10 metros, o tamanho que você quiser. E ele até vende umas panelas também lá de cerâmica, viu, Matão? E lá tem o vinho com a vite também, naquele lugar. Dá pra você carcar uma lá também na hora que tá comprando. Boa, gostei dessa aí. Aí gostou dessa aí, eu gostei. né? A opção B, eu gostei muito. Essa você gostou, né? Então, para você chegar... Olha lá os Marzinhos lá. Esse é meu companheirão, esse cabo aí. Esse aí é gente boa lá, viu? Ele faz um negócio ótimo. Eu vou te explicar onde é. A Avenida Brasil, para frente um pouquinho da igreja São José, em frente ao posto. Bem em frente do posto Ipiranga lá. Telefone? Telefone é 3029-1953. Beleza. Osmarzinho, um abraço para você aí, viu? Você vai cantar? Vou cantar. Então vai. Vai cantar que o Pimenta está oferecendo para o Jair. Jair, está escrito aqui Telepar, funcionário aposentado da Telepar. Quando era Telepar, então ele aposentou, entendi. É de Umuarama. Jair, um abraço de toda a nossa equipe. Um CD bonito para você ter no teu carro, na sua discoteca, em casa, escritório. CD do Nico Pimenta e Carvalho. Para você adquirir esse telefone do vídeo é que você pede. É do nosso produtor Marcão. Aí você se entende por telefone e o CD chega até as suas mãos. Né, Pimenta? Isso mesmo, beleza. Mas vamos começar rapidinho, né? Porque correr, né? Tá, chegando. Senão não correr dos políticos, agora vamos tudo. Viu? Você domingo passado, você mandou um alô. Eu falei, pra que você vai mandar? Você falou, mandar lá pro pessoal da Petrobras. Então. Bom também. E agora pra esse homem lá que não dá pra falar o nome deles, que é tudo porcaria mesmo. A Patrícia, a Adriana, o Renato e a Janice e Juliano lá do Conde. Um abraço pra vocês tudo. Doutor Alessio, um abraço. Opa, vamos legal. cantar. O que a gente faz? Olha, o Nico Pimenta, o Chapéu Branco, os dois de chapéu branco hoje, o Matias e o Carvalho, e mais eu, a nossa baila não veio hoje, não sei porquê, mas não deu certo. Mas a música, hoje tem 2 músicas de arrancar pica-pau do oco, hein? E tá no CD que eu mostrei. A primeira é Sonho de Caboclo. Vamos lá. Fiz um poema com palavras tão bonitas, caprichei bem na escrita e também fiz uma canção. Fui no jardim colher as flores mais belas, margaridas amarelas e a rosa branca em botão. Com muito gosto arrumei nossa casinha, da sala até a cozinha e caipi do quintal. Rocei o pasto e consertei a porteira, enfeitei a casa inteira como se fosse Natal. Lá na varanda amarrei de novo a rede, ajeitei bem na parede o quadro da Santa Ceia. No chão da sala toda de terra batida, dei uma boa varrida, não ficou um grão de areia. Na nossa cama pus a coxa de piquê, com as beiradas de crochê que você fez tudo à mão. Troquei as fronhas com capricho e muito zelo, as penas dos travesseiros e palhas novas no colchão. Chegou o dia que você ia voltar, eu cheguei até chorar de tanta felicidade. Levantei cedo e me arrumei com muito zelo, reparti bem o cabelo igual gente da cidade. Botina nova que me apertava um pouco, calça de brim, ranca-toco e bigode bem aparado.
de lenço branco, camisa preta de lista, eu parecia um artista daquele bem afamado. E bem na hora que passava a jardineira, me deu uma tremedeira quando a porteira bateu. Saí correndo lá pras bandas da estrada, pra ver a sua chegada, você não apareceu. A jardineira foi sumindo no estradão, levando a minha ilusão e a tristeza que ficou. Foi só um sonho, sentei na cama chorando, hoje está fazendo um ano que você me abandonou. Vai, cabra macho. Essa já foi. Muito sem vergonha ela mesmo. Ele puxou, Sem Binuti. vergonha, ela Puxou. maldita ela mesmo. Binuteou. Minuteou, é. Ô, Matal, chegou o final aqui. Nós estamos no final do programa, queremos agradecer aos nossos violeiros, aos nossos patrocinadores. Em primeiro lugar, a Deus, a esta equipe maravilhosa da RIC TV Record, que com carinho aguenta esses 5 batutas aqui, né, É doutor? isso mesmo. Não tem mais tempo, mas tem um finalzinho Tem ainda. Mas essa vai pros caminhoneiros que estão cercando esse povo à toa. Coitado dos caminhoneiros. Coitado dos caminhoneiros. Trabalha dia e noite para sustentar o país, estão lá. É. Vai. O final vai ser... Lembrando que no restaurante Cabana daqui a pouquinho almoço, então. E agora, Ponteio da Viola. um abraço. Até domingo, se Deus quiser. Vamos lá. No ponteio da viola eu conheci alguém pra quem eu cantava com emoção. E foi ao som da viola que eu perdi aquela que foi meu mundo de ilusão. Chora, viola, chora, porque sozinho não sei chorar. Canta, viola, canta, acompanhando o meu cantar. Chora, viola, chora, sentindo a mágoa dos olhos teus. Canta, viola, canta, porque cantar é um dom de Deus. Viola, fiel amiga e companheira, está sempre ao meu lado aonde eu estiver. Viola, seu coração feito de madeira me deu muito mais amor do que o coração daquela mulher. Chora, viola, chora, porque sozinho eu não sei chorar. Canta, viola, canta, acompanhando o meu cantar. Chora, viola, chora, sentindo a mágoa dos olhos teus. Canta, viola, canta, porque cantar é um dom de Deus. Chora, viola, chora.